Os manguezais em si são ecossistemas de alta complexidade biológica. Quando a gente fala em manguezal, a gente precisa diferenciar os componentes presentes nesse ambiente. Por exemplo, a palavra manguezal, ela significa todo aquele ambiente que envolve desde as plantas, então o bosque, a vegetação, né, aquelas árvores típicas que a gente acaba vendo naquele ambiente que é inundado periodicamente durante o dia, somado a um ambiente aquático, que é o que a gente chama de estuário. Então, na verdade, o estuário é a parte aquática, que é o rio ali com influência do ambiente marinho, que influencia na salinidade periodicamente nesse ambiente. E nós temos também o mangue. A diferença, então, é que no mangue, quando a gente fala em mangue, a gente está se tratando, então, da parte vegetativa, da vegetação, das plantas, que é o bosque com as árvores típicas. Quando a gente fala manguezal, a gente inclui esses dois tipos de ambiente, a parte aquática com a parte da vegetação. Então, seria a parte do estuário, que é a parte do rio, com influência do mar, juntamente com a parte do bosque ou da floresta ali dessas árvores típicas nesse ambiente, que é o que a gente chama de mangue. Juntando o mangue com o estuário, nós temos então o ecossistema chamado manguezal. O ecossistema, o manguezal, ele tem uma grande importância não só para o ambiente local ali onde ele está presente, mas como para o oceano como um todo. Principalmente que a gente chama que os manguezais são os grandes fertilizantes dos oceanos, que são as grandes áreas que fornecem os nutrientes para suprir, como se fosse um sistema de adubação mesmo dos oceanos, com esses nutrientes que são provenientes dos manguezais. Por quê? Porque no manguezal, como é possível observar, tem uma grande área de vegetação, a parte do estuário, também a parte aquática. Unindo esses dois ecossistemas, nós temos uma grande ciclagem de nutrientes. O que seria isso? Então, toda aquela parte da vegetação, das folhas, dos troncos que se desenvolve nessa região, após a queda ou a morte dessas plantas, ou a queda mesmo natural das folhas e dos troncos na água, ocorre a transformação dessa matéria orgânica em outros nutrientes que podem ser utilizados por toda a cadeia alimentar ali naquele ambiente. Então, essas folhas, troncos, animais que acabam morrendo naturalmente nesse ambiente, eles são decompostos, eles são transformados, então, essa matéria orgânica em nutrientes para que outros organismos, principalmente aqueles nas primeiras fases de vida, como larvas de peixes, alevinos de peixes, larvas de crustáceos, que eles possam se desenvolver, então, utilizando esses compostos, esses nutrientes como fonte de alimento. É por isso que a gente chama os manguezais de grandes berçários dos oceanos, porque são áreas de criação mesmo, de procriação e de criação desses jovens e juvenis e larvas de diferentes espécies de animais que estão ali presentes, desde dos crustáceos, camarões, caranguejos, peixes, botos, peixe-boi. Pode utilizar essa área como área de berçário, uma grande área para desenvolvimento de aves, para formação de ninhos de aves, e entre outras espécies. Inclusive, em diferentes regiões do nosso planeta, nós temos manguezais muito ricos, inclusive manguezais na região da Índia, que há a presença de tigres que sobrevivem nessa área de manguezais e se alimentam, suas presas são obtidas nos manguezais, com cervos que vivem nessas regiões alagadas, em áreas de manguezal. E aqui no nosso litoral, nós também temos mamíferos presentes na região de manguezal, roedores frequentam essas áreas, entre outras espécies. Então, é uma área muito importante para toda a cadeia alimentar, desde os organismos aquáticos até aqueles terrestres, e desde as primeiras fases de vida até os adultos. Os manguezais, eles se localizam principalmente na faixa tropical do globo. Então, a gente não encontra áreas de manguezal em regiões temperadas, tanto no hemisfério norte como no hemisfério sul. Então, aqui no Brasil, por exemplo, a gente tem a nossa limitação de áreas de manguezal na cidade de Laguna, em Santa Catarina, que é a última área onde a gente encontra manguezal. A partir daí, a gente encontra áreas de grandes estuários, como, por exemplo, a Lagoa dos Patos,
que é um grande estuário, mas ele não tem as características de ser nomeado como manguezal, que seria o quê? A presença do mangue, que é a parte vegetativa do bosque, com aquelas árvores típicas. Nessa região, a gente tem uma vegetação que é típica como se fosse gramíneas, é como se fosse uma pastagem inundada ali na região do estuário. Tem todo aquele efeito da região marinha, com o efeito das marés de periódicos, com alterações na salinidade, mas não se enquadra numa área de manguezal. Então, os manguezais, eles são áreas de alta produtividade e principalmente distribuídas nas áreas tropicais do nosso planeta. Essa situação daquele cheiro típico de áreas de manguezal, que a gente acaba encontrando, que algumas pessoas relatam que é um cheiro semelhante a cheiro de ovo podre, que é resultante da decomposição anaeróbica, ou seja, por bactérias que elas não utilizam oxigênio na sua decomposição. Até mesmo se a gente for pensar, a região de manguezal, quem já teve a oportunidade de uma área de manguezal, quando a gente pisa na lama, a gente acaba afundando e o cheiro fica mais prominente ainda, porque a gente está liberando aquele gás de enxofre que está presente ali. Nessa faixa de lama não tem entrada de oxigênio, então a decomposição daquelas folhas que caem, dos troncos, de animais que acabam morrendo ali naturalmente e acabam sendo decompostos, ela ocorre de uma forma anaeróbica, por essas bactérias que não utilizou o oxigênio, exalando então esse cheiro característico de ovo podre, que nada mais é do que o gás de enxofre que é liberado nessa região de manguezal. Mas esse cheiro, na verdade, ele, apesar de algumas pessoas não gostarem desse cheiro, ele é, na verdade, é um indicativo de que está ocorrendo a ciclagem de nutrientes, ou seja, a transformação daquela matéria orgânica em outros nutrientes que vai servir de alimentação para outras espécies e nas suas fases juvenis até adultas, e que vai suprir, então, os nutrientes não só para o manguezal, mas quando tem a maré vazante, que é o recuo da maré aquela subida e descida periódica, diária, que ocorre da maré. Então, quando tem a vazante, ela pega e leva, faz uma lavagem nesse sedimento, nessa lama, né? E leva todos esses nutrientes para espalhar pela região do manguezal, mas leva também para a região de mar aberto. E esses nutrientes vão suprir, então, áreas de recife de coral e outros ecossistemas presentes no mar aberto.